Dança dentro do carro. Adivinha? Nesse canal totalmente, maravilhosamente, esplendorosamente aleatório. É, galera, seguinte. Que azia. Ó, já fazia uns dias que nós não começávamos o vídeo no... Oh, eu sou aleatório. Ai, que azia. No meio do meu vídeo ali. Ai, que azia. Ai, deu uma azia. Ô, cameraman, fecha a boca. Você estamos filma gravando e no fala. Momento. Estamos gravando no momento. Será que você pode passar o zíper? Do nada. Que azia. É que deu uma azia do nada, queimou Mateus, tudo. Matheus, deu! E eu que falei de sutiã, né? Olha, daí o vídeo é meu, ah, meu ser daí... aleatório. Aí do nada o cabelo vem. Ai, que azia! Eu falando no vídeo, ai, que azia! Ai, que deu uma Jesus, coisa aqui. Olha, hoje o Matheus tá querendo apanhar. Galera, fazia tempo que a gente não começava o vídeo dentro do carro, né? Um tempo atrás que era só dentro do carro. Mas é que mostra, Matheus, tá chovendo. Né? Manoel e Camboriú está abaixo de chuva há dias e parece que vai ficar mais uma semana. E vocês todos têm me perguntado de uma coisa que eu trouxe da última viagem escondido. Se deu certo, sim. A mercadoria chegou e eu vou esconder ela num lugar que eu acho que ninguém vai desconfiar que ela vai estar escondida aqui. Podem até ir nesse lugar, mas eu acredito que não vão encontrar. Aonde? Ah, vamos descer que eu vou te mostrar. Não entendi. Vamos, esconder vamos, o quê? Ah. Ai, tá frio, acho que eu tenho que botar minha outra jaqueta. Eu tô só com esse moletomzinho. Eu tenho igual chapéuzinho vermelho. Ai, nossa, que ventão. Ou em falar nisso, eu tenho que fazer, ó, lá onde nós vamos. Eu não posso estar com meus cabelos de amostra, porque podem vir bichos. Bicho? Aí eu vou botar assim e vou botar minha outra jaqueta, porque tá muito frio. Não, onde bicho? Ah, não sou não. Vai ventar, desculpa. Quem foi? Nossa, o vento, o vídeo vai ficar... Não, vou botar minha jaqueta. Nossa. Furacão Catarina também. Olha lá. Tem aqui atrás. Olha a outra. Posso? Nossa, o vídeo tá, vai ficar cagado. Tá brigando com a jaqueta, mulher. Olha o jeito. Ai, achei a mão. Ah, meu Deus. Eu tenho que tampar do vento. Olha, ela trava o carro no meio. As portas abertas. Eu vou precisar colocar o meu item misterioso. Que item misterioso? Ai, meu Deus. Aqui não tem banheiro. Onde é que tem banheiro aqui? Ai, meu Deus. Tem que tirar isso daqui. Posso? Eu vou, sair daqui. Comprar, será? Eu vou saber onde é que você vai. Escuro. Você vai ter que botar o celular aqui. Toma. Tá fazendo muito barulho. Peraí, peraí. É assim, ó. Nós arruma a, nós primeiro grava e depois, né? Arruma as coisas. Posso tirar minhas calças também? Ai, meu Deus. Trouxe um cooler. Trouxe um cooler. Calma aí. Bota. Eu tenho pra mim, só não tem pra você, tá? Ah, sério isso? Tu tá botando bota e não vai ter pra mim. Não. Você não, sinto muito. Por acaso não é onde eu estou pensando não, né? Não, mas... Pra tu querer usar bota, falou que é escuro. Olha, eu não vou. Só lamento. Vai, eu vou ter que não, fazer. Só lamento. Ai, eu preciso fazer. Meu Deus, Maria mijona, cara. Oh. Dengue. A boca, não é nada isso. Ah, o dengue. Precisa saber o que, que é. Aqui, ó. Sei o que, que é. Mostra, mostra. O quê? Que galera, tá aqui. Ó, eu ia mostrar lá dentro. E aí eu vou fazer assim, ó. Vou levar na minha mochila. Ai, que frio. Eu não quero brincar disso. Vamos, Maria mijona. Vai, valeu. Já não é? Eu tenho um pressentimento que nós vai dar uma morrida. Eu também acho. Ô, Jana, eu não sei nadar, Jana? Ó, ai, meu Deus, família. Eu acho que por onde que nós vai mais rápido? Não sei. Ah, Jana, eu não tô... Ô, Jana, tô afim de arregar. Se eu fosse de pé descalço, eu era melhor do que com a bota? Eu também acho. Eu vou. Ô, Jana, eu não vou, Jana. Vai sim, deixa de ser franco. Ô, Jana, eu vou escorregar. Por perigo passar mesmo. Ai, que medo. Precisa da minha ajuda. Se eu não tiver vivo, como é que eu vou te ajudar? Olha lá, olha lá. Olha a morrida dela. É facinho, é de boa. É de boa.
Ah, mas não no dia de chuva, tudo molhado, liso. Mas eu acho que aqui fica mais seco, pode ser de bunda. Vem, café! Ah, meu Deus! Acho que deve vai ter que vir buscar o celular. Vamos tomar Jana. Vamos. Não vai dar certo. Jana, não vai dar certo, dá Jana. Certinho, não vai dar certo. Não tem aonde pegar, Jana. Mas não precisa pegar, as pegadas estão prontas, café. Mas, ah, que pegada tão pronta. O problema, aqui, ó. Olha lá. Você já tá na minha bunda, vem. Calma, eu e o medo de trocar o pé aqui, ó. Ai, café, como é que vai trocar o pé? Deixa de ser franco que eu tô molhando. Calma, eu tenho que tentar, eu tenho que tentar pisar aqui, ó. Não vai escorregar? Eu tô molhando toda a minha bunda. Ai, a minha máscara ficou. Ah, não, não é minha. Ai, café, calma! Eu tô tentando ir. Eu tô tentando. Calma, eu vou conseguir. Deus tá comigo. Café, medo de pisar no barro, café. Claro, não é barro, isso aqui é liso. Ah, com os dois pés no mesmo buraco você vai escorregar. Não mesmo, vou escorregar. Cala a boca. Vamos, café. Dê a câmera aqui que eu sou mais rápida que você. Ai, meu pai! Meu Deus do céu, é muito devagar. Pega. Jesus amado. Eu vou parar de bunda lá embaixo, lá na água agora, que veio o escorregador. Gente, se eu não rasgar toda a minha calça. Ah, gente, tá de bota? Olha só como é que tá esse negócio aí. Ai, rasguei toda a minha calça. Eu tenho impressão. Ô, café, pega a câmera aqui. Pega a câmera aí. O que que foi? Eu tenho impressão que a minha bunda ficou estragada. Parece que tu se cagou toda. Ah, então, eu falei meio alto. Carmen Maria, eu tenho que esconder um negócio logo. Vamos. Calma, cala a boca, não fala alto. Ei, você que tá. Mas eu tenho que descer aqui. Como é que eu desço aqui? De bundinha igual eu, por isso que eu desci por aqui. Que tá mais certo. Não, mas aí ia ter perigo de parar lá ali. Eu consigo parar ali? A gente vai parar no mesmo lugar. Não. Vamos, calma, calma. Eu vou botar aqui, ó, o celular, tá? Ai, café, dá aqui o celular. Vamos, vai, acelera. Não é? É uma série da Netflix. É pra ser rápido esse vídeo, caramba. Ai, meu Deus. Ô, café, pelo amor de Deus, café. Por favor, vire aquilo que você não é. Voe, Jana. Pule, eu não sei. Acelera. Jana, café. Café, ninguém mandou. Ô, café. Pule daí. Você tem um joelho bom. Eu é que não consigo pular. Por causa do meu joelho. Eu vou ficar igual. Cara, não é alto. Dá pra pular de boa, café. Ah, eu vou fazer com a minha calça igual tu. Pule, café. Ó, assim tu vai escorregar. Nossa, o café vai parar lá embaixo. O café vai parar lá embaixo. Vamos, café. Calma. Ai, meu Deus. Time-lapse, editor, por favor, dessa cena. Porque senão eu vou ficar aqui. Eu vou ficar aqui até amanhã. Ai, vai, seu frango. Sobe na nave. Ai, meu Deus, meu. O que foi? Ih, não tem bateria. Não tem luz. Ai, que susto. Ui, tinha alguma coisa ali. Não tem luz. Não. Não tem luz. Vai ter que ser aí, não. Ó, Jana. Vamos, café. Eu vou dar uma morrida. Ó, liga o flash aí, que vai ter que ser no flash. Como é que eu ligo o flash no celular? Eu usaram minha lanterna, caralho. É lógico, aquele dia eu já tenho pensado por junta. Porra, mesmo? Na verdade, não emprestou, né? Você tem uma enxurrada de água. Leva nós, né? Ah, eu não sei nadar. Então vamos rápido. Ainda que tá limpinho, não tem bicho animais. A gente não avisou ninguém, né? Nossa, essa bunda cagada, gente. Não é cagada! Que não é cagada! Não é! Parece que você deu uma borrada, cara. Olha, agora tá dando calor. Eu tô só... Tá calor. Peraí, deixa eu botar minha mochila aqui. Hoje a gente vai pegar uma aspirose aqui, ó. Ai, o esgoto mais limpo do mundo. Eu já lavei esse esgoto. Ai, Lili, foi isso aqui que tu lavou, né? Vai devagar! Matheus, não fica olhando para os lados, nós vamos começar a ver bicho, né? Ai, Gina, não fala. Gina, cadê não o fala. Aqui, meu Deus, não tem que... Tu quer chegar no fim? Claro! Aqui tem areia. Dá para cavar. Tem areia. Aqui tá sequinho. Hã? Eu já pensou em uma enxurrada de areia. Ai, meu Deus! Ô, Gina. Eu preciso achar um lugar seguro. Tá bom. O meu negócio. Ô, Gina, escuta. Tá estralando aqui em cima. Tem nada estralando. Tava estralando, Gina. A Gina saiu correndo.
Jana, tá estralando? Ó. A gente anda. É você caminhando, boca aberta. Não é eu caminhando, Jana. Calma, Jana. Não fica muito longe de mim. Eu não consigo te enxergar. Aqui, ó. Aqui mesmo. Aqui? Chegou o fim. Chegou. Nossa, estamos aonde? Vou esconder aqui. Nárnia? Esconder aqui no cantinho. Deixa eu ver como é que é o fim. Sempre quis ver o fim do túnel. Ai, meu Deus, deixa eu filmar. Ó, galera. Caraca, que da hora aqui. Será que a gente dá uma morridinha assim? Como é que eu vou pendurar? Ah, ali tem um buraco, ó. Ô, Janel, cuidado. Não, eu vou botar aqui em cima, ó. Aonde? Como é que é em cima? Eu tô sem ar, cara. Também tô. Eu tenho homofobia, Janel. Não vou conseguir. Aqui, ó. Como é que pisa aqui? Ô, Janel, vai vir uma enxurrada de água, a gente tá fudido. Aqui, ó. Aí? Ninguém vai ver, né? Tá salvo, ninguém vai ver. Né? Ninguém vai ver, né? Ninguém vai achar. Verdade. Vamos embora. Tá salvo. Tô suando. Eu tô ouvindo barulho. Vai. Vai. Vai, que eu acho que vai na frente. Água. Vai, vai, Jana. Vai, Jana. Eu tô escutando. Eu falei pra você. Eu falei pra você. Tá vindo água, Jana. Eu falei. Eu te avisei, cara. Eu te avisei pra não ficar vindo aqui. Essas coisas. Vai, eu não sei nadar. Eu vou morrer. Cheguei ao fim do túnel. Meu Deus, café. Ai, como é que nós vamos subir agora? E agora? Tá tudo liso no nosso pé. Agora pra nós subir, nós agora nosso pé tá todo ferrado. Por aqui, ó. Meu Deus. Tem um negócio rendido. Aham. Um negócio de fantasma. Vamos, Jana. Tá, vambora. Antes que alguém pega nós aqui. Vai. Meu Deus do céu. Vai subir assim, desse jeito, do jeito que tu veio? Ah, mas eu não vou conseguir subir assim. Ai, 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 Jana, Jana. Jana? Eu... Não, não, não inventa, não inventa vai dar, moda. Vai ter que ser por aqui mesmo. Não inventa moda. Força nos braços. Agora é o momento de estrear força nos braços, mulher. Vai, mulher. Franga desatada. Vai, desgraça. Força nos braços, sem cair. Mostra que tu é mulher macho, caralho. Mulher macho? Ai, meu Deus. Agora ferrou porque cheguei. Eu fiquei sozinho. Fiquei vamos, sozinho. Café, que tá vindo água, caralho. Calma. Como é que eu subo? Vem, tá. Vai. Vem, café. Eu não sei, se vira. Como é que eu vou subir? Eu vou escorregar aqui. Ai, Jesus. Ai, meu Deus. Eu não sei nem que eu tô gravando. Eu não sei gravar sozinha. Tchau, Matheus. Ai, eu não vou. Cada um por si e Deus por todos. Tchau, querido. Deus, Deus, ó, Deus te ajude. E aí, galera. Ai, agora nós vamos ficar aqui assistindo o café. Subir de lá. Se você não for inscrito nesse canal, aproveita e se inscreve pra poder valer a bunda suja e o susto. Ativa o sininho aí pra receber as notificações. Se inscreve no canal. Aí, ó. Bora, café. Vou te esperar no carro, tá? Valeu. Vou te esperar no carro.